Aqui agora de noite tá bonito pra chover, ó, como tá relampeando aí. Tá a coisa mais linda do mundo, viu? Tá vendo aí? Agora aí é coisa feita do nosso Criador mesmo, que criou o céu e a terra aí, viu? Isso aí é o Deus verdadeiro mesmo, que fez o céu e a terra e todas as coisas, né? Quem é o ser humano que tem condição de fazer isso aí? Aí, relampião. Tá vendo aí? Aí é coisa da natureza, viu? Aqui é coisa da natureza. Aqui foi o nosso Criador do céu e da terra, o nosso Criador de todas as coisas. Só ele é quem tem poder de fazer isso aí, viu? Aí, tá vendo? Aí eu boto fé, viu? Aí é coisa do nosso Deus Criador de todas as coisas, do céu, de todo o universo. Isso aí eu boto fé, viu? Esse é o nosso Deus verdadeiro mesmo, que criou o céu e a terra, tudo que há em cima dessa terra aqui, né? E os astros aí, ó, relampeando, né? Isso aqui é uma coisa maravilhosa, viu? Coisa mais linda do mundo, viu? Aí, tá vendo aí? Coisa da natureza, viu? Só Deus pode fazer todas as coisas, viu? Sejam todos bem-vindos aqui no meu canal. Se gostarem aqui desse tipo de conteúdo, mostrando a natureza, as coisas do nosso Criador, do céu e da terra, de tudo que há neste mundo, viu? Agora, neste momento. O céu. Quem estiver assistindo nesse momento este conteúdo, deixa um like, aquele joinha, se inscreva no canal, ative o sininho, que é para chegar mais informações dos nossos conteúdos aqui no canal Sertão Petrolina Repórter.
do amigo Fernando Antônio Ferreira. Deixa aí um joinha.